Deus sempre será o teu socorro. Nada neste mundo é mais forte do que a fé que carregas em teu coração. Por isso, não sejas vacilante em tua crença em Deus, crendo, portanto, que Ele olha atentamente para ti e para a tua situação, e será sim o teu socorro nos momentos mais difíceis de tua vida. E hoje Ele quer conversar contigo através do Salmo 23. Vamos juntos? Eu sou o teu pastor e nada deixarei te faltar. Deitar-te-ei em pastos verdejantes e te guiarei mansamente sobre águas tranquilas. Refrigerarei tua alma, conduzir-te-ei pelas veredas da justiça por amor do meu nome. Ainda que tu andasses pelo vale da sombra da morte, não temerias mal algum, porque eu, o teu fiel guardião, estou contigo. Minha vara e meu cajado te consolam. Prepararei para ti uma mesa na presença dos teus inimigos. Ungirei a tua cabeça com óleo, e o teu cálice de alegrias transbordará. Certamente que minha bondade e misericórdia te seguirão todos os dias de tua vida, e habitarás em minha casa por longos dias. Eu te amo, te diz o Senhor, e nunca, nunca mesmo te esqueças disso.